da Fuzue. Vamos junto! Bora! Compartilha aí no seu Facebook, sua galera. Vamos junto, tabelinha. No começo tudo é maravilhas. As crianças brincando na sala e a gente feliz por toda conquista. E a gente feliz por toda conquista. Jerry, compartilha também em casa. Mas na vida tudo acontece, as rotinas, brigas e estresses, fantasias que estou te traindo, não aguento mais, não aguento mais. E na cama notei as mudanças, e no lixo jogou a aliança, diz que vai separar e não vai me deixar em paz. Já me colocou na justiça, logo eu, um bom rapaz, quer conhecer sua mulher. Vai! Deixe ela, aí você vai ver quem é ela. Aí você vai ver quem é ela. Quer conhecer sua mulher? Canta estúdio! Deixe ela, aí você vai ver quem é ela. Aí você vai ver quem é ela. Alô, Jovem! Bem, obrigado. 17 horas, 37 minutos. Obrigada pela participação. A partir de agora, a gente está ao vivo, direto dos estúdios do Bahia Dia a Dia, apresentando para você o programa Fuzuê, que vai ao ar toda terça e sexta-feira, a partir das 16h30. Hoje tivemos um imprevisto aí, começamos um pouco mais tarde, mas já começamos com música também. Seja bem-vindo, Jarley. Bem-vindo. Prazer. Bem-vindo a você, meu Fuzuê. Obrigado, estamos aqui. Seja bem-vindo também, Bertão. Obrigado, amigo. Obrigado pela participação. Obrigado, pessoal do Fuzuê. 17 horas, 37 minutos, compartilha a nossa live, que agora está começando aqui mais um Fuzuê ao vivo. Primeiramente, seja bem-vindo, o espaço está aberto para os agradecimentos iniciais. Primeiro, agradecer a você, Joab, ao Alex, pessoal do Bahia Dia a Dia, Fuzuê, e toda Itabela de Açúcar, que eu adoro esse lugar, e todo o pessoal que está aqui no estúdio participando com a gente. Muito bem, Bertão. Eu quero agradecer ao Joab pelo convite, pessoal do Fuzuê. Fui super bem recebido aqui desde que cheguei. Itabela, que eu adoro, né? Tem muitos amigos aqui, inclusive você. Eu tô muito feliz de estar aqui hoje. Muito obrigado. Tudo bem, né? 17 horas, 38 minutos. Quero falar com você que tá chegando agora. Obrigado pela participação. Compartilha a nossa live, que hoje vai ter sorteio de prêmios também. A gente vai estar sorteando aqui uma pizza em nome da Watts. Da Watts Pizza, lá da Tiele, beijo pra você, obrigada. E também vai estar sorteando duas cortesias pra você curtir o rock Atura ou Surta, que acontece amanhã aqui em Itabela também. Primeiramente, boa tarde pra vocês. Eu queria, pra começar o programa, Jarley, Bertone, de onde são, como vieram parar aqui na Bahia? Fala pra gente. É, na verdade, eu comecei a minha vida de músico em Itabuna. Depois, uma banda de Itamaraju, morei em Itamaraju, foi lá que minha história começou em Itamaraju, aqui no extremo sul. E hoje em dia, eu sou de Eunápolis. Eu era de Itabuna, já fui de Itamaraju e sou de Eunápolis. E sou do mundo, eu gosto disso aí. O bom é que a gente chega em Itamaraju, eu fico na casa de Bertone, tô em casa, vou pro Prado, tem meu amigo Gilvan lá. Em Eunápolis, nem se fala, aqui em Itabela, eu fico na sua casa, Jorge. Também, filho. 17 horas, 39 minutos, Bertone. Bom, eu sou de Itamaraju mesmo, nasci em Itamaraju. Meus pais são de Itamaraju. E estou em Itamaraju. Tudo que eu faço é direcionado lá, minha cidade, começo lá. E mando um beijo pro pessoal que tá assistindo. 17 horas, 39 minutos pra gente continuar a nossa live aqui. Bora passar a rede social da galera. Passa a rede social, passa a rede social. É meu Instagram, Jarley Rosa Oficial. É o que tá bombando, que tá me ensinando a usar. Porque hoje foi muito bom esse encontro aqui, porque eu sou fã do Bertone. Bertone consertou meu Facebook, falou, já levar nesse aqui só, você tem muito Facebook. Instagram eu tinha quatro, não, vai só nesse aqui. Assessor de marketing pessoal. Porque na verdade, Bertone, ele falou que ele é só de Itamaraju, é porque ele é uma pessoa, mas ele não é de Itamaraju, ele é uma pessoa do extremo sul. Ele pega uma propaganda de qualquer lugar daqui, todo mundo conhece. Eu fui apresentar ele num salão de Maninho, um dos mais chiques de Eunápolis, Maninho. Bertone de Itamaraju, já conhecia. Então esse trabalho que ele faz... É um trabalho, não é que. É tanto que tem uma música que ele tava falando comigo de estourado. Não, Jarley, você é explodido. A gente já fez até a música que eu vou cantar hoje. Música. Vai cantar hoje? Você é explodido. Você que é explodido, ó. Deixa eu te falar. Eu tenho. Na verdade, é tipo assim, porque eu tenho
três empresas, né? Ah. Eu tenho o meu Bertone Bratchon, que é o meu pessoal. Tem uma revista Bratchon, né? Que é onde eu comecei como digital influencer. É uma revista... A revista já tá bem conhecida aqui já no Já tá bem conhecida no Extremo Sul. É uma revista de entretenimento, onde eu trato de pessoas, de festa, de badalações. E tem o Instagram da minha agência, que é da Pop Quality. Então tem os três, Bertone Bratchon, Revista Bratchon e Pop Quality. Muito bom. Jarley, há quanto tempo tá na música, Jarley? 25 anos. 25 anos. Eu comecei com dois. Começou com dois anos? Mentira! Cara, que bonitinho, dois anos de idade já. Qual foi o seu primeiro sucesso? Na verdade, eu tô caçando esse sucesso até hoje. Eu corri atrás dele. O bicho ficou difícil. Agora, se ele quiser me pegar, eu deixo. Na verdade, eu já fiz músicas que fez sucesso. A música é Manuela. Manuela. Os Bambas gravou. Ô, Manuela, você mexeu. E agora eu tô com um trabalho novo lançando e tenho certeza que agora com mais calma, com mais experiência, a gente vai chegar lá. Muito bem, 17 horas 41 minutos. Obrigado pela participação. Compartilha a nossa live e vamos ouvir mais um pouquinho de Jarley. Bora? Vamos lá. Explodido? O pagodão? Ah, essa vocês vão gostar. Manda um beijo pro nosso Bratio. Peça da Mansão Bratio tá de olho. Todo mundo conectado. Peça da Pop Quality também. E breve, breve, vai ter Pop Quality Anápolis. Pop Anápolis. E breve a Pop Quality aqui no programa também, viu? Vai? Vai. Eu queria falar sobre isso. Ixi. Tá todo mundo querendo saber se você quer me ver. Tá todo mundo querendo saber se você quer ficar. Tá todo mundo querendo saber se você quer me ver. Tá todo mundo querendo saber se você quer ficar. Você pensa que eu sou estourado, sou não. Eu sou do outro nível. Você pensa que eu sou estourado, sou não. Eu sou do outro nível. Você pensa que eu sou estourado, porra nenhuma. Eu sou explodido, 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 explodido. Eu sou do outro nível. Toma pipoco, toma pipoco, toma pipoco. Se quer swingueira, eu mando de novo. Pipoco, pipoco. Se quer swingueira, eu mando de novo. Pipoco, pipoco. Se quer swingueira, eu mando de novo. Pipoco, pipoco. Vai, Jefinho! Tem Jefinho, daqui a pouco me vai chamar ele na live. Ele é famoso também. Bora! Que delícia, Jerry! Que delícia! Tá gostoso. 17 horas 43 minutos, obrigada pela participação. Falar com você aqui rapidinho, gente, do Suco Trinca. O Suco Trinca é o novo fenômeno da Paraty. Você encontra aí nos melhores supermercados da região. Então, se você ainda não experimentou, experimenta Suco Trinca. Você vai adorar. Nossos convidados também vão tomar Suco Trinca no final do programa. Pronto, obrigado. 17 horas 43 minutos. Mandar um abraço também pra galera do supermercado Novo Barateiro. Novo Barateiro, promoção todos os dias pra você. Faça você também aí seu cartão de crédito Novo Barateiro e compre ainda mais barato você também. 17 horas 43 minutos. Daqui a pouco tem o sorteio aqui das pulseiras do rock do Arturo Surta. Tem sorteio também de pizza. Então compartilha a nossa live aí que você já está concorrendo. Eu quero aproveitar e mandar um abraço especial ao. Pode mandar. Um dos maiores produtores da Bahia que veio comigo, o Jax, que também é um empresário de Marcelo Marrone, que já participou daqui do programa. Jax. E foi um sucesso. Falou, Jarley, o programa é mil grau. Eu falei, então é lá que eu vou mesmo. Obrigado, então. E 17... também Danilo, seu produtor, que veio também. Daqui a pouco eu vou trazer ele aqui, calma. Vai trazer também? Lógico. Vamos fazer o seguinte. Internacional, é verdade. Acabou de chegar da França. Fotógrafo, né, meu amor? Fotógrafo, faz tudo. Muito bem. 17 horas 44 minutos. Bertone também tem várias profissões, certo, Bertone? Sim. Eu queria que você me falasse... O microfone tá um pouco desligado, não? Oi. Ok? Eu queria que você me falasse um pouco de cada uma. Das minhas profissões? Exato. Então, comecei... Minha primeira profissão foi coreógrafo. Eu sou coreógrafo também, faço... Coreografia pra várias... Você começou com quantos anos a se destacar lá no cenário em Itamaraju? Eu acho que foi com 13 anos de idade. 13 anos? 13 anos, já comecei a fazer coreografia nas escolas já. Aí as escolas começaram a me convidar pra fazer coreografia, mas antes de fazer coreografia, eu era o dançarino, né? Eu que, na verdade... Baliza? Era! Eu pesquisei! Você era baliza. Você que contou essa história da baliza, não, né? Não, ele não me contou. Ele não me contou. Eu fui menino, fui baliza. Não lembro os anos, o ano, mas eu acho que eu tinha 14 anos, fui baliza. E quando eu tô sendo baliza, quem para? Jarley para, desce. Para num ônibus gigante com o nome Jarley Banda. Aí para, e ele, tipo, fenômeno, né, com aquela música Manuela. Parou, de frente assim a banda. E aí eu sendo baliza lá, rodando, fazendo as piruetas, ele para. Aí ele falou assim, não para o ônibus, aí desceu. Aí ele falou assim, não, tem que conhecer. Aí foi lá, conta aí o restante. Eu já vi de tudo na minha vida. Só que uma baliza nunca tinha visto. Eu também nunca tinha visto uma baliza. Uma baliza moreno, homem e o cabelo ainda era vermelho. Era vermelho, moicano. Falei, vou ter que conhecer, porque Itamaraju, eu morei lá em Itamaraju.
E pelo jeito dele, a pessoa, o povo todo curtindo, eu falei, ninguém jogou pedra porque é bom. Então eu fui lá. Não é verdade? Verdade. Eu fui lá, conheci, pronto, até hoje tem uns 15 anos. Aí ele tomou um choque ainda. Ele falou assim, você é filho de quem? Eu falei assim, ó, sou filho de um policial. Eu falei, é. Meu pai é policial e tal, é evangélico ainda. Ele, mentira. E ele falou assim, nossa, mudou muito o Itamaraju, porque ele morava lá, né? E aí, depois disso, de baliza, fui ser coreógrafo. Depois de coreógrafo, fui ser fotógrafo. De fotógrafo, fui produtor artístico. E aí, eu tenho agência hoje em dia. Eu tenho muita coisa, eu sei fazer muita coisa. Eu faço de tudo. De todas as profissões, qual que você acha que te destacou mais? Caramba. E aí, produtor? Fotografia? É, acho que... Eu também acho que a fotografia foi aqui, mas ela alavancou. Fui apresentador também, que é o programa do Avesso. Do Avesso. Não me convidou. Tá vendo, gente? Tá vendo? Acho que o jogo virou, tá vendo? Não me convidou pra ir no programa do Avesso. Mas parece que vai voltar, né, produtor? Olha, bacana. Mas antes de falar com você, Joab, eu tô tão apaixonado pelo seu programa, eu fico em casa assim... Não, eu às vezes não pego na íntegra, eu pego depois. E eu fico chocado com como você deixa seus convidados à vontade. Todo mundo que vem aqui fala isso. Você deixa as pessoas muito à vontade e você acaba pegando coisas das pessoas que a pessoa nem quer falar. Vai pra lá com certo ressentimento de falar, vou falar isso, vou falar aquilo. Aí você, com seu jeitinho, você vai deixando todo mundo à vontade, vai pescando tudo. Você tá ótimo. Você é vegano, hein? Eu? Né, rapaz? É parabéns. Jarley, fala pra mim, Jarley. Eu queria que você falasse seu estilo musical hoje. Você se define como? Na verdade, como o verão tá chegando, eu sou o cantor, um puxador de trio elétrico, puxador de carnaval. Puxador de carnaval. É, porque quando essa época passa, vem o São João, vem as formaturas, e como eu cantei numa banda de baile, que tem vários estilos, aí eu consigo me adaptar fácil nos estilos. Como de pagode, de seresta, de forró, eu tô ali sempre. E graças a Deus, ele me deu esse dom... De ainda ter a empatia de conquistar as pessoas que, sem ter uma música explodida, que o pessoal fala estourada, só que agora estourada, vou mudar, agora explodida, as pessoas me contratam. Acho que aqui na região, acho que a primeira banda que fechou o Réveillon foi a minha. E por já fechou falei, o Réveillon já? Já fechei lá no... Meu nome é Jackson, do hotel do Diabade. Coloca os comentários pra mim, tá lendo a galera da live também. Daqui a pouco continua. Eu lembro o nome, o primo dele tá aqui, não tá lembrando? Imagina. Foi? Mandar um abraço aqui pra Ninozinho Papaléguas, obrigado pela participação. Pra Landa Salles também. Pra Lorena Borges, que colocou ali, eu quero ganhar prêmio. Bertone, seu lindo. Obrigado. Pra Fabiola Camargo também, muito obrigado. E pra Messias Mel, obrigado pela participação. Tá assistindo Samuel, a gente também, ó. Samuel. Messias Mel fez um tuco já ali semana passada, né? Foi. Só assistir. Olha qual passa cheira de Freitas Prado. É verdade. Jarley, você tem uma música na sua carreira, que marcou sua carreira? Que é uma música que você gosta de tocar? Na verdade, a música que eu... Que... Minha mãe! Também? Sério? Também? Minha mãe, Ana Lúcia. Falou arrasando, hein, Jarley? Olha lá, minha mãe. Maria Lúcia Nascimento Santos, obrigada pela arrasou. Audiência também, viu, Maria Lúcia? Brincadeira. Gente, muita coisa. Vai, Jarley. Gente, que velha esperta, viu? Essa semana eu tô indo pra aí, eu preparo feijão, bota água no feijão. Eu vou lá direto. Na verdade, eu tenho muitas músicas, mas tem uma música que ela me acompanha desde a primeira vez que eu cantei. E todas as bandas e todos os carnavais que eu tô fazendo, verões que vem por aí, eu canto a música Já Pintou Verão. Calor. Pode fazer? Pode. Então, pode fazer então. Assim, pode? Perfeita essa música. Bora, também gosto bastante dessa música. Então vou fazer ela aqui. Que é uma música que foi a primeira música que eu ganhei um show de calouros, então ela não sai do repertório. Incrível que todo mundo gosta da música. Vocês podem me ajudar a cantar. E já pintou verão, calor no coração. A festa vai começar e tabelinha se agita numa só alegria. Eternos Dodô e Osmar. Na Avenida 7, na paz eu sou Tiete, na Barra o farol a brilhar. Carnaval na Bahia, oitava maravilha. Nunca irei. Pessoal do estúdio, me ajude, por favor, Jerry. Me ajude, Abade. Me ajude todo mundo. Meu amor. Vamos junto, vai. Eu vou atrás do trio elétrico. Vou dançar ao negro toque do agogô, curtindo minha baianidade na go. Oi, oi, oi. Eu queria que essa fantasia fosse eterna, que
Quem sabe o dia paz vence a guerra e vai vencer porque Deus quer. E viver será só festejar. Eu, cante comigo. Laia, eu, ha, laia, foi, eu, Joab. Laia, né? 17h51. Obrigado pela participação. É, mandar um abraço aqui pra Johnny Santos também, obrigado. Pra Pablo Falante assistindo a gente, muito obrigado também. Mandar um abraço aqui pra Elisângela. Pablo. Beijo, Pablo. Meu amigo, eu vi Maria na campanha, a gente andou demais. Ele pegou tão bruno, eu falei, fala que tava na Chamoá. Tava onde? Rodando na campanha de Larissa, eu e ele. Ele tá bronzeado. Falei, fala que tava na Chamoá, como o pessoal perguntar. 17h51, quero mandar um abraço pra galera que tá compartilhando a live. Muito obrigado pela audiência de vocês. Chamar agora o comercial do Suco Trinca e volto rapidinho com a galera aqui, mas antes a gente vai bater um papo com o pessoal do Aturo Surta, que a gente vai estar sorteando agora. Tá, então beleza. Então a gente vai bater um papo aqui com a galera do pessoal do Aturo Surta, vai estar sorteando pra vocês aqui duas cortesias, vou estar batendo um papo rapidinho com ele. Antes, enquanto a galera prepara ali, Bertone Bratz, eu queria te perguntar uma coisa. Vamos lá. O seu Instagram tem mais de 25 mil pessoas, certo? Certo. Ao que você atribui isso? Ah, acho que eu atribuo isso a essa longa estrada, né? Eu já fiz muita coisa já. Eu acho que isso tudo é o carinho das pessoas, de coisas que eu venho fazendo, né? As pessoas acham assim, começou agora, não, mas tem muito tempo. Você mesmo me conhece há muito tempo, já leio também. Então, assim, aqueles 25 mil pessoas são as 25 mil pessoas que ao longo dos dias, ao longo dos anos, vêm sabendo sobre mim, vêm acolhendo meu trabalho, né? E vêm, de certa forma, me impulsionando, né? Eu atribuo isso à estrada, na verdade. A estrada. Você tem quantos anos? Eu tenho 29. 29 anos. Sua vida inteira você morou em Itamaraju? A vida inteira eu morei em Itamaraju. Nunca saí de Itamaraju. Hoje você pensa? Sempre... Você pensa em sair de Itamaraju? Não penso em Itamaraju. As pessoas sempre falam assim comigo. Rapaz, você tem que sair de Itamaraju. Itamaraju tá muito pequeno pra você. Eu ouço isso desde quando tinha 16 anos. Só que eu não penso em Itamaraju. Eu acho que se eu for vencer, se eu for ser alguém assim maior... Futuramente eu quero ser de Itamaraju e eu quero sair de lá. Sair de Itamaraju? É, saindo de lá. Muito bem, 17h53. Falar com você mais uma vez aqui do Suco Trinca. O Suco Trinca você encontra nos melhores supermercados de Itabela e região. Só ir lá e comprar. Distribuidora Paraty. Um abraço aqui pra galera. Pode rodar o VT, por favor? Com vocês aí, o VTzinho do Suco Trinca. Pega o microfone. Pega um negócio massa aqui, né? Dá pra pegar aqui? Tudo bem, estamos de volta aqui agora com a galera do pessoal do Atura ou Surta. Muito boa tarde pra vocês. Mikael, Gabriel, certo? Eu queria que vocês falassem pra gente aqui, pra galera que tá assistindo o programa, como surgiu a ideia da festa? Surgiu assim... Tá ligado? Fala um pouquinho mais perto. Surgiu assim uma brincadeira entre amigos. Tava todo mundo reunido, aí nós escutou essa música do Atura Surta. Aí resolvemos montar uma festa. Aí tipo, aí deixou rolar. Aí todo mundo foi divulgando e tal. Aí tem que acontecer, o pessoal gostou, agora vamos lançar a segunda. Bacana, agora a gente tá indo então pra segunda edição do Atura Surta. Eu queria que você falasse pra galera o que pode estar esperando aí desse evento. Eu sei que dessa vez vai ser muito melhor do que o outro. Porque dessa vez tá bem mais divulgado, mais organizadores. Como a galera recebeu a notícia do segundo Atura Surta? Porque o primeiro foi bom, todo mundo gostou, todo mundo curtiu. Quando saiu a notícia do segundo? Bom, a notícia surgiu através das redes sociais. A gente começou a postar em todas, tipo WhatsApp, Facebook. Aí foi passando entre os amigos, amigas, todo mundo gostou da ideia e até hoje também. É uma festa voltada só para o público jovem ou dá a todos os públicos? Todas as idades. Bacana. Quais os locais de venda dos ingressos aí? Bom, está sendo na frente do Colégio Estadual e em cima da Ótica do Povo. Como? Em cima da Ótica do Povo. E vocês estão vendendo também? Passa o WhatsApp também pra galera. O meu WhatsApp é 739-8146-9391. Muito bem. Convida a galera então pra estar participando da festa amanhã, sábado. Eu gostaria de convidar todas as regiões. Unaps, Guaratinga, Monte Pascoal, Itamaraju. Todas as regiões que podem comparecer a esse grande evento que nós estamos fazendo.
Muito bem, o pessoal do Aturo Sur tá batendo papo aqui. No final do programa a gente vai estar sorteando pulseira para você estar participando também dessa festa. O que acontece? Fala de novo a data. Amanhã. Dia 20. Amanhã. Local e horário? Local. Atrás estadual. Beleza. É 17 horas 42 minutos. Vamos voltar aqui com o apoio do Suco Trink pra gente voltar pro estúdio de novo. Obrigado pela participação, viu? Até a próxima. Sabe qual o segredo por trás do nosso sabor? Fruta, fruta e mais fruta. Refresco Trink. Delicioso, prático e com 23 sabores diferentes. Refresco Trink é muito mais sabor. Prove. Tudo bem, né? 17 horas e 56 minutos. A gente acabou de bater um papo aqui com a galera do Aturo Surta. Compartilha a live que você vai estar concorrendo à cortesia aqui também. Vamos fazer o seguinte, a gente acabou de ver o suco Trink. Vamos experimentar então o suco refresco, curioso, né? O refresco Trink que você encontra aí nos melhores supermercados da região. Opa, valeu. Vamos lá experimentar sabor o refresco uva. Trink. Sabor uva. Maravilhoso, viu? Cai esse suco aqui, aquele de Tássio Dantas. Tássio, da 2C, é ele? Distribuidora, exato. Ave Maria. Bom demais, eu já conheço. Conhece, mas experimenta. Sucesso. Nossa, que delícia. Bom? É daqui, suco? É da Bahia. Da nossa Bahia. Ah, tá. Não é deixa tabela, não. Não. Ah, tá. Bom? Então pronto, você encontra aí o Suco Trink nos melhores supermercados da região. Só ir lá comprar. Gente, 17 horas, bom mesmo. Bom, de, bom mesmo, bom, muito bom. Bom muito mesmo, bom. Eu quero levar pra casa. Você vai levar pra casa o Suco Trink. 17 horas, 57 minutos. Vamos ouvir mais uma do Jarley pra gente... Vamos. Quem? Salatiel tá ao vivo? Um abraço pro pessoal da Pop, Salatiel, o nego lá. E vamos, nota 10, vamos dar um tchan pra dar uma... Tocar uma música pro pessoal arrochar aqui dentro. Tem participação especial, pode ter? Daqui a pouco tem. Pode. Vamos, vamos junto. Vamos junto. Balança. Alô, Rua Nova. Segunda. Um beijo ardente como o sol. Seu abraço quente é meu lençol. A vida que não passa sem você. Quando te encontrar, te quero. Aqui em Itabela, só quero paz a vida inteira pra te amar. Balança! Deixa a vida me levar, eu vou viver sempre com você, amor. Não importa seja onde for, tudo que eu sinto ao te ter, também sinto amor como você. Só importa que o tempo vá, balança, vai! Nosso chamego é bom demais, adoro o amor que a gente faz. Você é especial, nossa vida é o carnaval. Com você nota 10, não tem igual, balança. Se quer me ver, tu quer me ter, que eu também tô com você. Nosso amor que pede bis, planta morre sem raiz. Quando a vida é amar e ser feliz, vai! Balança! Ó, Johnny! Convido! Que delícia! Beleza! Ózinho Show! Tô ligado, hein? Arroi! Tudo bem, obrigado! Direto dos Estados Unidos com o Léo Magalhãezinho, tá ligado aqui na live. Obrigado, rapaz, pela participação. 17 horas, 59 minutos. Mandar um abraço aqui pra Flávia Oliveira, comentou ali, ó. Um salve pra galera do Aturo Surta, muito obrigado. Pra João Vitor, que comentou ali, quais são suas principais influências, Bertone? Fala pra gente. Minhas principais influências, como digital influência são uns, como fotógrafo são outros. Eu, como fotógrafo, minha principal influência é Danilo Dias, que é meu amigo. Ele que me inspira a fotografia, pra mim ele é o melhor que tem. E como digital influência, minha maior influência é o Google Glass. O Google Glass. Ah, só pode estar. Ele teve o Instagram hackeado recentemente. Ele teve o Instagram hackeado por conta de... porque antigamente no Instagram, quando você postava uma foto de artistas, você não dava... Da onde veio a foto? Você não dava crédito. Porque não era necessariamente dar crédito, não precisa, entendeu? Só que na nova dinâmica do Instagram agora, nas novas regras... Tem que ser reposto. Você tem que ser repostado e você tem que dar crédito, entendeu? Quem foi que fez? Se você fazer uma foto de Jarley, se Joab fez... Quando, se eu postar, tem que falar, fotografia de Joab Borges. Aí teve muita denúncia dos fotógrafos que fizeram as fotos, né?
E aí acabou sendo hackeado. Mas como ele é poderoso, né? Ele moveu o mundo todo e voltou. Pois é, 18 horas em ponto. Você que tá chegando agora, obrigado pela participação. Compartilha a nossa live, que você tá concorrendo aí a pizza, lá da Watts Pizza. E também tá concorrendo aí a duas cortesias pra você curtir amanhã, o Atura ou Surta, você não pode perder também. Jarley, tá vindo parceria musical? É, fale um pouco do que tá vindo aí. Na verdade, eu tô com um trabalho paralelo, esse que eu faço de axé. O empresário até tá online. Quezinho é um empresário, o único empresário, olha que moral, viu? O único empresário do Brasil que leva as bandas do Brasil a fazer show lá nos Estados Unidos. Foi o rapaz que você foi comigo na rádio. É isso, que fiz entrevista com você. Aquela pessoa ali, que também é parceiro do Jax, tá aqui. É? Jax tá comigo aqui, viuzinho, tô bem acompanhado. E é você que falou, não foi pra ele vir? Não posso andar sem assessor mais. Mas é isso mesmo. E, então, vai ter esse trabalho que tá vai vir ano que vem. É um trabalho sertanejo, voltado ao sertanejo. E a gente tá gravando devagar. Mas você vai se desligar do pancadão? Não. Não. Não, a gente vai fazer os dois. Com calma, a gente chega lá. Porque não é de uma... eu não posso mudar de uma hora pra outra, que dá um choque muito grande. O povo tá acostumado comigo em cima dos trios, né? Verdade. Fazendo axé. Tipo agora mesmo, pra tocar o Réveillon, o rapaz veio me contratar porque... por causa do estilo que eu canto de axé. Então ele já falou o repertório que ele quer, achei antigo, pagode novo. Então olha só, a gente tá com a notícia em primeira mão, né? Quando você toca agora na virada, já fala pra galera. É, agora o dia, eu já toco no... como é o nome do hotel, rapaz? Tá tão chique. Aquele hotel, cadê o nome do hotel? É, rapaz, é muito chique. Daqui a pouco... é o de Trancoso? É de Arraial Trancoso, tem em todo lugar. Ele é rico, é primo. Não. Daqui a pouco eu lembro o nome. Então daqui a pouco você vai ser no Arraial, no Hotel do Arraial, que eu vou tocar o Réveillon. 18 horas e 2 minutos, a gente também tem um quadro aqui no programa chamado Tá Barato. É um quadro onde a nossa repórter vai na rua, vê roupa barata, porque a gente procura roupa barata Sunshine, pra você comprar. Sunshine, lembrei, viu? Sunshine. Ah, muito bem, lembro. Porque, como eu disse, a gente economiza, a gente gasta nosso tempo e você economiza seu dinheiro. Então vamos ver aqui o quadro Tá Barato, que é uma parceria do Fuzuê com a DR Modas e a Sucesso Modas. Pode soltar. Olá, internautas, olá, programa Fuzui. Hoje eu estou aqui na DR Modas para mais uma gravação do nosso quadro que é o Tá Barato. O Tá Barato é nada mais nada menos para você que está aí em busca de roupas de qualidade com preço bem acessível. Então, estamos aqui mostrando algumas peças para vocês. A DR Modas se encontra aqui no centro de Itabela, na Avenida Manuel Carneiro, número 291. Você também pode estar comprando aí pelo site que é www.drmodas.com.br e também encontra no Instagram, que é @drmodas. Então, vamos lá. Então, estou aqui já na DR Modas, aqui à procura de duas calças para montar dois looks para mostrar para vocês. Então, vamos dar uma olhadinha aqui nas calças da DR Modas. Essa aqui tá bem bonita, vocês não acham? Então essa aqui vai ser a primeira calça do primeiro look. Agora, vamos à procura de uma blusa para acompanhar, claro. Então achei aqui a blusa que eu vou usar de acompanhamento com essa calça, que vai ser essa blusinha aqui. Então, esse aqui será o primeiro look aqui da DR Modas. Vamos lá provar e já já eu volto para mostrar para vocês. Então, meus amores, esse aqui foi o primeiro look que eu montei aqui na DR Modas. Essa blusa custa apenas R$23 e essa calça R$78. Então, o look todo fica R$100 com aquele desconto, lógico. Então, você aí que é cliente da DR Modas e que também não seja, vem aqui comprar, porque aqui você encontra.
eu vou em busca aqui do segundo look que eu vou mostrar pra vocês. Então, essa calça aqui será do segundo look. Então agora vamos aqui procurar uma blusa que combine com a calça e que fique um look maravilhoso. Prontinho, achei aqui uma blusinha de alça maravilhosa que combina com a calça e que ficará muito bonito, né? Vamos lá então provar. Então esse aqui é o segundo look, essa blusinha de alça na cor vinho custa apenas R$23 e essa calça jeans em tom mais escuro custa R$80, mas com aquele descontinho fica R$99,99. Se você está à procura aqui de um look para sair, aqui na DR Modas você encontra. Então, finalizando aqui mais uma gravação do nosso quadro, que é o Tá Barato. Então, você aí que assistiu, você gostou das roupas? Gostou dos preços? Então, aqui na DR Modas você encontra. Segue daí, Joab. Oh, falei não. Tudo bem, obrigada pela participação. Estamos voltando aqui, obrigada. 17 horas, 18 horas e 7 minutos. Gostaram das Onde roupas? Onde fica essa loja? É a DR Modas, a Sucesso Modas. Quem gosta de comprar roupa barata é eu mesmo. É. E as meninas da Pobre tá doida em casa, né? Super básicas roupas, coloridas. Básica, né? Bem cara do verão. Muito bem. Falar na Pop, você falando na Pop, eu queria que você falasse um pouco da Pop pra gente. Então, gente. Como surgiu a Pop? Como tá funcionando a Pop? Tem um vídeo, diretor, da Pop? Da Pop? Ou não? Então faz o seguinte, bora ouvir o Bertone falar da Pop, então, enquanto você procura o vídeo. Pode tá. começar. Então, gente, a Pop Quality é uma agência minha de modelos. É, esse vídeo é uma chamada de 2015, né? Vamos ver então rapidinho o vídeo e ele fala solta, rapidinho. A chamada? Pode soltar. Temporada da Pop Quality. Fale um pouco desse vídeo, é bem antigo, não? Esse vídeo tem 3 anos, né, Dan? Tem 3 anos esse vídeo. É, foi, na verdade, esse vídeo também foi o início. Esse vídeo foi importante pra gente, porque esse vídeo dá o início de uma Pop Quality profissional, né? Dá o início de uma Pop profissional. A Pop Quality é uma agência de modelos que eu tenho, que surgiu em 2014. Como foi que surgiu a Pop Quality? Com brincadeira minha, como eu comecei a fotografar, eu precisava de modelos exclusivos meus pra me fotografar, pra... Pra mim divulgar minhas fotografias. Uma forma de divulgar o trabalho também. A forma de divulgar meu trabalho de fotografias. E aí acabou disso que ficou mais sério. E as pessoas começaram a procurar meus modelos pra fazer propaganda de loja e tal. Eu falei, gente, deu um time, entendeu? Aí eu falei assim, vou criar uma agência. Criei uma agência junto com meu amigo Danilo. E aí depois dessa agência, começou comigo com brincadeira. A agência não sabia que ia tomar essa proporção toda. E aí a Pop Quality virou agência de verdade aqui da região. Acho que na nossa região de Itabuna pra cá é a única que tem. É, aqui no extremo sul é a única. É a única que tem, é a única agência. Hoje já são alguns anos aí, estão com filiais. Tô com filial agora. Tem a Pop Texas já. Tem a Pop Texas, Pop Onápolis, que vai inaugurar esse ano ainda. Já tá com todos os membros quase pronto. E a gente tá com um projeto de trazer a Pop Itabela pra cá também. Bacana. Que vai depender muito do meu amigo Joab. Vamos ver aí, vamos estudar essa proposta. Aqui tem um pão 18 horas e 10 minutos. 18 horas e 10 minutos. Vamos ver umas fotos aqui das redes sociais, galera? E aí a gente vai comentando. Pode soltar. Bertone Bracho ali é o perfil, 25 mil seguidores. Quantos anos de Instagram? 3 anos. 3 anos? É, 3 anos. Minha última foto recente, que eu tô agora andando de patins, né? Sério? É, essa foto que eu já vi que tirou. Essa foto no meu Facebook deu quase 2 mil curtidas já. Próximo. Ah, essa aí é uma chance, aí, né? Eu, tipo, é, isso.
Pra ganhar mais seguidor? Né, rapaz? Minhas amigas, Paulo e Duda. É aquele processo de fotos que a gente sabe como funciona. Aí foi no aeroporto de Porto, aí foi num salão, preparando pra festa de 15 anos. E como é o nome daquele lugar? É Caraíva. Caraíva, isso. Maravilhoso, Caraíva também, adoro essa foto. Vocês colocaram dentro um banner. Uhum. Aí também foi um dia de normal de lazer com o Danilo. Meu amigo. Prado, em Prado, isso aí. Isso aí foi onde a gente fez aquelas fotos, não? Foi na Copa. Na época da Copa. É isso. Foi. Onde foi fez aquelas fotos. Fui lá. Duas amigas minhas de Linhares. É, mais um Espírito Merchan. Santos. É um merchanzinho pra ganhar seguidor. Colocou peito e bunda e acabou. Verdade. Tudo bem, tamo de volta. Obrigado. Faz mais uns comentários ali sobre suas amigas, de onde são? Essas aí são de Linhares, Espírito Santo. Eu conheci elas agora através de um amigo meu chamado Rony Casagrande, em Itamaraju. Elas, não são minhas amigas, são, eram minhas admiradoras, cada revista, e sempre queriam me conhecer, porque seguia a revista, e acabamos se encontrando e tornaram as minhas amigas. 18 horas, 10 minutos, vamos ouvir mais uma do Jarley. Você vai convidar agora o convidado ou não? Vou agora. Agora? Então, meu convidado, todo mundo já sabe, já que ele me acompanha desde pequeno. E tá aí, meu brother, GR Chocolate, vem. GR, primeira vez nos estúdios, chega aí, GR. É sério? Sério, rapaz. Quem és tu? É. Ele é o sonho. Fala aí. O sonho desse cara é vir aqui no programa. Na verdade, eu sou o único cara que faz Joab Bot tremer aqui no estúdio. Sério, velho? Você não tem noção. Eu faço ele tremer. Ele veio aqui certo dia, teve que aumentar o ar-condicionado que eu tava pingando só. Eu mudo as perguntas, entendeu? Ele faz uma pergunta pra mim... 18 horas, 12 minutos. Tayane. Vamos fazer o seguinte. Pera aí, ele fala que eu faço umas perguntas bem fortes. Uma coisa que tá chamando bem a atenção é esse anel, rapaz. É de noivado? Não. Esse aqui é um presente que eu ganhei de um meu. Mas tá solteiro, namorando, casado? Pergunta difícil, mas dessa vez eu tô namorando. Muito bem, então vamos lá. Levanta já ali pra cantar comigo. Primeiro pra gente dançar um pouco. Bora, minha gente, minha galera de Itabela, a todos assinantes do Bahia Dia a Dia, a todos os seguidores, meio de Jarley, do Bertone Brato, Revista Batman, Top Quality, um abraço especial pra galera da Matrix. Bora, minha gente, assim, ó, vai! E chama a novinha pra preparação, chama a menina pra preparação, chama a novinha pra chama a novinha pra preparação, chama a menina pra preparação. Afasta o sofá e vai até o chão agora, vai! Eu vou botar. Vá, vá! Eu vou botar. A coreografia agora, Jarley, ó. Vem assim, vá! Ei, bote a mão no paredão. Ei! Bote a mão no paredão. Ei! Bote a mão no paredão. Ei! Bote a mão no paredão e vá! Eu vou botar. Pra cima, vá! Vambora! Vambora! Eu vou botar. Vou botar. Vem! Bote a mão no paredão. Hey! Bote a mão no paredão. Hey! Tudo bem, obrigado. 18 horas. 18 horas, 14 minutos. Obrigado, GR Chocolate. Tamo junto. Tudo bem, voltando aqui mais uma vez. Acerta seu relógio aí. 18 horas, 14 minutos. Compartilha a nossa live, que daqui a pouco tem sorteio pra você também, viu? Jarley, agora vamos ver as fotos do Jarley, galera, pra gente tá... Babado aí. Hoje que foi incrível esse encontro aqui. Bora lá. Essas fotos aí foi do meu celular, mas foi ele que tirou. É. Foi aonde? Foi em Prado. Aí foi em Prado. No Prado, na estrada do Prado, lá indo pra... Comuruxatiba. Modelo, né? Outra coisa, né? Outro nível, né? Rapaz. Não precisa muita coisa. É, tirou a foto. Aí, essa aí já foi mais profissional. Foi? Aí já foi com a câmera, aquela câmera que tem um botão que aperta lá. Eu pensei que ali ele ia tirar a foto e você falou, não quero. Não, foi o sol que tava forte, eu coloquei. Apareceu o nome também, né, que eu não sou besta. Aí, essa aí olhando pro futuro. Porque o futuro a Deus pertence e eu entrego minha vida a ele. Aí é com o Cocó do Lordão, na festa da primavera agora, mês passado. Aí é com o Sá, a galera da Pop Bertone. Aí o pessoal da Pop Quality. Aí o pessoal da Pop Quality. O olho do dano que eu tô bebo no livro, é porque... Isso foi em que show? Foi no show de Devi Novaes. Devi Novaes. Itamaraju. Ah, Solange, lá em Teixeira de Freitas. Eu fui no show. Aí já fui em Itamaraju, no São João, com Nayara Azevedo. Foi muito bom também.
Essa foi uma foto que eu tinha tirado em casa com a fotógrafa lá de Eunápolis e você gostou muito dessa foto. Foi. Aí eu gosto dessa foto também. Tudo bem, 18 horas e 15 minutos. Jarley, já pensou, já passou pela sua cabeça em parar com a música? Por incrível que pareça, eu nunca tive essa coisa de parar. Cada vez que dificulta mais, eu levo uma dificuldade, eu levo como aprendizado. Alguma coisa que você tá errando, você tem que consertar. Porque meu bisavô... cantou, meu avô, minha mãe, meus tios, minhas primas, todo mundo canta. Eu canto desde criança. Então, alguma coisa eu não tô fazendo certo, que a gente, ninguém é 100%. Então, eu mentalizo assim, eu tô errando em alguma coisa. Será que eu falei alguma coisa, eu prometi uma coisa a alguém e não tá dando certo? Então, eu vou consertar isso aqui. Antigamente, uns anos atrás, eu andava com um grupo de amigos, que tem amigos que levam você para um lado que você não quer ir, quando você vê, você já tá dentro. Mas, graças a Deus, como eu sou uma pessoa muito consciente do que eu sou nesse momento, do que eu faço, tanto de gente que me segue e se espelha no que eu faço, que me respeita, que eu tenho que respeitar isso também. Exato. Então eu mudei a direção, eu tava... A humildade, você nasce, mas às vezes, quando você conhece muita gente, chega aqueles famosos que vai encostando em você, vai falando uma coisa pra você, daqui a pouco você tá pensando que tá fazendo certo, tá fazendo tudo errado. Por isso que não é muito bom você ouvir muitas coisas que ninguém tá perto. Você ouve, absorve e é melhor quem tá mais longe. É que nem meu amigo falava lá em Itabuna, quando eu tinha 13 anos, que você cantando na festa, todo mundo ali vai gostar. Tá todo mundo bebendo, todo mundo pulando. Agora, se chegar uma pessoa de um bairro que tá ouvindo o seu som e falar pra você assim, seu som tava bom, você pode ter certeza que quem tá de longe vê melhor, escuta melhor. Nossa. Então, hoje eu sou uma pessoa mais tranquila, eu não entro... Às vezes dá um aperto ali, mas eu não entro e não fico desesperado. Espero, entrego pra Deus. Acho que Deus resolve tudo. Resolve mesmo. De todas as suas apresentações, qual que marcou a sua carreira? Que você não esquece. Eu posso falar dos Estados Unidos, que pra mim foi uma coisa muito incrível. Os Estados Unidos. Eu só percebi que tava nos Estados Unidos depois que eu tava lá. Porque por tão normal pra mim fazer show, tinha cantado no Uruguai. Aí de uma hora pra outra o empresário falou assim, você vai pros Estados Unidos. Eu fui, tirei o passaporte, tirei o visto. Foi até engraçado no dia do visto, Bertone, que foi um pessoal na minha frente e saiu o povo tudo chorando. Falei, aí por que chorou? Aí o Zinho falou, não, é porque o pessoal, isso aí, o pessoal paga caro, tem muitos anos querendo tirar pra ir pros Estados Unidos e não consegue. Ele sai chorando, triste, né? Falei, ai, tudo bem, na minha vez, meu filho, fui fazer a entrevista lá, eu tava bem instruído, né? Fui, passei, né? O cara falou, passou, sai dando cada grito, ué! O Zinho me perguntou o que foi, Jarley. Eu falei, mas se o pessoal não passou, chorou, eu passei, eu vou gritar. Com certeza. Não é não? Verdade. De primeira já passei. Então, eu até tava falando com ele hoje, tá na hora de ser de novo, viu? Pra levantar a autoestima, porque dá uma levantada na autoestima. É. Você vê, você entra numa loja de tênis, é uma loja de tênis, que olha essa avenida aqui. É loja de guitarra, uma loja de guitarra. É tudo muito chique. Então, sua cabeça, você vê que não é só isso aqui. Você pode ir mais longe. Sua mente que faz você. Então é isso, igual vocês aqui. Eu tô aqui abismado que Eunápolis. Eu falo pra vocês e já falei pra ele já. Eunápolis, uma cidade que é maior da tabela umas 10 vezes de tabela, não dá? Um pouco mais. Vou falar 10. Não tem ninguém que faça um programa desse. Itamaraju. O trabalho que Bertone faz em Itamaraju, ninguém aqui nessa região faz. Ele resgata os jovens pra desviar pro caminho errado. Esse negócio de modelo, daqui a pouco é um desfile. É tanto que tá crescendo porque o que é bom não tem jeito. O pessoal vai criticar, vai ter as críticas mesmo que ninguém quer matar rato morto já, né? Verdade. E fede pra caramba. Então o pessoal quer falar mal do que tá bom. Então aí você vai consertando, até logo eles param. E vai seguindo em frente sempre. Então isso tem até a ver com minha segunda pergunta, com minha próxima pergunta pra Bertone. É o seguinte, como você se dá lidar com os haters na rede social? Então, eu tenho vários haters, né? Tem? Tenho. Todo mundo, acho que até a galera que tá aqui pelo YouTube já passou pelos haters. Explica o que é hater. Fala pra galera o que é hater. Hater? Então, gente... Rato? Fede mais, um pouco mais, na verdade, mais, gente, né? Haters, eu costumo falar que haters, na verdade, não foi incubado seu, né? Também. Na verdade, os haters são aquelas pessoas que entram pra te botar pra baixo, pra falar que seu trabalho, seu material é ruim. Na verdade, ele tá ali pra te pôr pra baixo, pra não comprar a ideia do que você faz, entendeu? Você responde ou você... Então, no início eu respondia. Faz a egípcia lá, no início eu respondia muito, porque eu não entendia muito essa coisa de hater, não. Eu ficava muito mal. Danilo até briga comigo, né? Que Danilo que me assessora todo, é Danilo. Ele que é o calmo, eu sou. Mas até hoje eu dou umas mancadas ainda, viu? Tem hora que eu não aguento. Aí eu entro mesmo na pilha, entendeu? Dos haters. Recentemente mesmo eu entrei em um que, nossa, tomou uma proporção muito grande na minha cidade. Foi? Rolou muitos prints e tal.
Porque, tipo assim, A sua vida em si é cheia de babado, né? Recentemente, eu não sei se foi agora, mas há um ano atrás, eu li uma matéria envolvendo alguma coisa de prefeitura. Uhum. A galera detonando. Você poderia falar pra gente o que foi e como foi? Voltando sobre os retos rapidão, eu me envolvi em um agora recentemente, de um menino que fez um comentário lá da minha agência, e eu respondi ele. Na verdade, ele tava esperando, eu acho que minha resposta mesmo, só que minha resposta numa proporção muito grande, né? Então ele acabou ficando em evidência por causa da minha resposta, entendeu? Então, assim, os haters, na verdade, ele quer aparecer e não consegue. Na verdade, os haters é aquilo, ele gostaria de ser aquilo que você se tornou. Exato. Entendeu? Ele não conseguiu. Mas eu tô me dando muito... Eu tô ficando mais calmo, tô tomando os tranquilizantes pra... Né? O remédio é sério ou tá sofrendo? É o remédio da consciência, entendeu? Ah, tá. Da responsabilidade. Quando você tá... Quando você trabalha com esse mundo virtual, você tem que ter muita responsabilidade com o que você fala, com o que você faz. Que existe uma porção de pessoas atrás da tela que te inspira, que você inspira ela, que ela... Entendeu? Essas coisas todas. Mas já me envolvi em várias polêmicas. Essa sua aí foi porque... Essa é minha não, calma aí, deixa claro, né? Polêmica minha não. Essa que você lembrou... É o que eu lembrei. Essa que você lembrou, por exemplo, foi de uma época que eu... Era muito amigo da... Eu sei que eu aqui em Itabela, eu tava em algum lugar e eu cheguei e o pessoal só comentava sobre isso. Sério. Meu Deus. É assim, é porque eu era muito amigo, muito mesmo, tipo íntimo mesmo da secretária de Finanças, minha amiga Lucilene Curvelo. E ela, tipo assim, ela praticamente, pelas pessoas, ela mandava em Itamaraju. Existia o prefeito, mas existia ela que ela mandava na cidade, né? Então eu trabalhava pra ela, entendeu? Eu era assessor dela. Uhum. E aí lançaram várias matérias que eu era fantasma. Aquele, como é que é? Laranja. Isso, aquele laranja, empregado fantasma, né? E aí pegaram e soltaram isso na rede social. Aí eu peguei e respondi de novo, o Danilo retou comigo. Aí eu peguei e respondi desse jeito, assim. Falaram que eu era fantasma, falaram que eu era laranja. Aí eu falei assim, laranja não, meu amor. Sou a cereja da prefeitura. Sério? Aí eu completei embaixo, laranja, eu sei que só tá o bagaço. Eu sou a cereja da prefeitura. Aí criou a polêmica maior ainda, tive que ter que sair. Ah tá, você foi exonerado então. Eu pedi pra sair. Eu pedi pra sair, eu achei melhor. Pedi pra sair pra não criar tanta polêmica e não envolver ela também, entendeu? Jarley e os haters. Rapaz, comigo não acontece, eu não entro muito não. Eu acho que deve ser minha personalidade, que é um pouco problemática. Exato. Eu não deixo pra passar um segundo pra responder, eu respondo em cima. Então, também aqui os haters de Jarley, ele tem sorte que os haters dele aparecem na cara a cara. Ele já sabe quem é já. É, eu sei quem não, é. Não fica atrás da tela dele. Quando fazem alguma coisa comigo no Facebook, no Instagram, eu já sei que pessoa que fez. Pela amizade que eu criei, você, tipo, 25 anos, você convive com tantas pessoas que você... Você entende um pouco de psicologia. Eu então já sabia. Lá em Anápolis mesmo tem uns dois espíritos de porco, que eu já sei. Já. Mas normal. Agora eu também. Só que eu era muito mais agitado do que ele. Anápolis também é uma cidade onde rola tanto Maria, babado em Facebook. É muita. É cobrança, é dívida. Mas é e aqui não? Aqui rola na Incuba. Aqui é uma cidade, o povo é meio boca aberta. Mas eu também sei várias polêmicas do apresentador. Mas a questão aqui. A questão aqui é a gente saber dos convidados. O apresentador daqui já pra isso. E, Jovem, então eu aprendi assim, eu não ficar discutindo muito. Eu pego uma pessoa e vou lá e resolvo o problema. Muito bem. Aconteceu um fato essa semana. Eu suei agora. Porque, aqui, cara. porque tem uma diferença a mim um pouco de Bertone, que eu já são 25 anos eu fazendo isso. Eu cantando e cantar, ele provoca uma coisa que a pessoa quer te tocar, quer conhecer, quer te levar pra casa. E eu tenho muitas pessoas que gostam de mim, em qualquer lugar. Se seja na polícia, se seja no bairro, se seja no povo da galera. Eu sou uma pessoa que eu aprendi a viver assim. Cada pessoa faz da sua vida o que quiser. Então eu não dou esse limite. A minha vida particular, quando eu tranco a minha porta, eu desrespeito eu e Deus. Pronto. Massa. E todo mundo tem que ser assim. Só quem deve se meter na vida de vocês é Deus. Você não deve nada a ninguém. Você trabalha, você não paga suas contas, às vezes atrasa um pouquinho, normal atrasa, todo mundo atrasa. Mas depois não paga? Então pronto. Você e Deus. Então eu aprendi, eu mentalizei. Eu e Deus. Aconteceu, eu fui dar uma carona agora com o pessoal. Deixei a mochila atrás, até que a mochila tá ali. O menino tirou meu celular de dentro. Eu não percebi, porque tinha ele, outro e uma amiga minha na frente. Deixei eles em casa, foi pra... Só que eu dormi muito tarde. Eu fiquei um pouco na internet, só que dormi. Quando eu acordei ontem à tarde, eu senti falta do celular.
Aí eu falei, foi aquele menininho de cá que tem a cara de ligeiro. Eu já cheguei pra outro, falei, ó, eu não vou colocar a polícia no meio, porque vai tomar uns panqueques, né? Que é aqueles pau. A galera sabe o que é panqueque. Então, é, aí eu vou falar com os amigos dele lá, que são meus fãs, que ele vai achar. Não deu 2 horas depois de noite. Já ele já tá comigo aqui já, viu? Falei, beleza, então vou passar e vou pegar o celular. Peguei meu celular, tirou o chip, mas o celular tá ali, dentro. Então, eu sou querido em todas as áreas, então não adianta um querer falar. Quando uma pessoa fala de mim, outra que gosta de mim já me fala quem foi. Não precisa, hoje mesmo aconteceu quando eu tava esperando o Jackson. O cara falou que você foi embora de Eunápolis. Eu falei, no dia que eu fui embora de Eunápolis, você falou, vou botar um outdoor. Em todos os lugares que vão lá, eu tocava, eu tô indo embora. Mas como é que eu vou embora se até agora aqui em Eunápolis os cantores me dão brecha de ficar? Eu tenho 38 anos de idade, 25 canto, e falar pra vocês aqui. E estou na moda ainda, só falo que eu aguento mais uns 15, viu? Muito bem. Avisar pros caras, os invejosos. 8 horas e 26 minutos, obrigada pela participação. Lembrando que a gente vai estar sorteando aqui uma pizza, em nome da Watts Pizza também, e 2 cortesias pra você curtir amanhã, o Atura ou Surta. Eu queria que você falasse pra mim, vocês dois, quais foram as profissões que vocês exerceram antes de entrar no meio artístico? Já. Eu já trabalhei na serralheria. Cachotaria ou serralheria? Serralheria. Cachotaria com meu pai, já trabalhei também, que ele vendia tomate na feira, eu reformava os caixotes pra ele. E também já fui artesão, até hoje eu sou artesão, faço aquele jarro do Ghost, que a mulher levanta, não, eu faço aquele... Sério? Aquilo ali pra mim, a terapia tá ali. Eu levanto, faço aqueles jarros, e depois, quando entrei em música, acabou tudo. Só música, só até a agulha. É com a música. É? É. E Bertone? Eu nunca tive uma profissão assim, sem ser artística não, do que eu faço não. Eu sempre fui fotógrafo mesmo, sempre fui produtor. Meu primeiro emprego foi esse mesmo, de trabalhar essas coisas já que eu gosto, de dançar, de fotografar, enfim, essas coisas. Olha, 18 horas e 27 minutos, falar com você aqui rapidinho mais uma vez do Suco Trim, que é o novo fenômeno da Paraty. Se você ainda não experimentou, a galera que gostou... Amei. Então você encontra aí o Suco Trink nos melhores supermercados da região. Vamos ouvir mais um pouco do Jarley? Quero ouvir o quê? Fala aí. Bora aí, pode soltar uma do seu repertório mesmo. Do repertório normal? Mandar um abraço aqui também. Depois, vai lá. Vai. Oi! Alô, Danilo! Que tempo eu inventei isso, passei pra GR e é um sucesso. Foi num baile muito louco, a fim de se envolver. Só tem 18 anos, que vai acontecer? Foi num baile muito louco, a fim de se envolver. Só tem 18 anos, o que vai acontecer? Se, o que vai acontecer? Vai dar PT, vai dar a sarrada. Vai dar PT, vai dar PT, vai dar PT, vai dar PT, vai dar PT. Vai dar PT, vai dar PT, vai. Oh, misturou uísque e vodka, vambora, vai dar PT, vai dar PT, vai dar. Um alô especial, meu amigo Marcelo Marrone, que tá voltando no sucesso. Vai, tá gostoso. Ui! Tem até a chamadinha que eu fiz pra Bolsonaro, Bolsonaro! Olha a faca, fica esperto. Vai, jovem! Muito bem, 18 horas, 20 minutos. Quero lembrar aqui você, galera, que a Unopar realiza nesse sábado aí as inscrições para o vestibular, viu? Oferecendo para você mais de 40 opções de curso. Então dá uma passada lá, as inscrições podem ser realizadas hoje pelo site da faculdade ou lá no local mesmo, na rua Uruguaiana, número 370, no centro de Itabela. O pessoal que está me mandando mensagem no WhatsApp, eu estou trabalhando, viu? Só para avisar. Vamos ouvir aqui, vamos... Meu Deus! Pronto. Cliente, mas eu tô trabalhando, gente. Dá um time da aí, hora. Por favor. 18 horas, 29 minutos, já pode separar o nome dos ganhadores. Deixa eu mandar um alô aqui pra galera. Mandar um abraço pra Luiz Cordeiro, obrigado pela participação. Pra Danilo Soares também. Bertone, você tem que apresentar alguém, não tem? Tenho, gente. Vou apresentar a pessoa assim que é uma das pessoas mais importantes da minha vida, que cuida de mim, que é meu amigo... Que todas as minhas invenções ele tá presente. Ele que abraça primeiro, aí depois eu vou. Danilo Dias. Então apresenta ele pra galera aqui. Vem cá, gente, Dan. Rapidinho, dá um oi. Vem cá falar de mim, venha. Fala um pouco pra gente aí do Bertone. Então, na verdade... À vontade, amigo. Oferecimento Suco Trink. Antes de ser amigo de Bertone, eu era fã, né? Eu sempre conto isso pras pessoas.
Há quantos anos, amigo? Uns 15? Ah, tem uns 13. 13 anos. Uns 13 anos. Eu tinha um cabelo muito grande, né? No ombro. E ele tava no meu bairro, justamente fazendo essa questão de coreografia, de dança e tal. E aí eu conheci ele na casa de um amigo em comum. E aí, a partir daí, a gente começou a ter esse contato, mas não muito próximo, né? E aí comecei a admirar e acompanhar ele pelo Orkut. Ele fazia parte das minhas comunidades do Orkut. Instinto Orkut. Orkut, Flogão, essas coisas todas. E aí fazia, acompanhava ele. Eu peguei essa fase do Flogão, né? Acompanhava ele. Sabe até, ó, ele sabe coisa que eu não sei de mim. Ele sabe até. Sério? Que... Ele, sabe, ele me lembrou esses dias de que eu faz, ele lembrou dos álbuns que eu fazia no Orkut, como é que eram meus álbuns no Orkut. Os álbuns, que na verdade ele tinha uma mania de colocar todas as fotos iguais e fazer álbuns, tipo álbuns com foto preta e branca, fotos com álbum com a roupa só, e vários álbuns com as amigas, não sei o que, então isso é costume. No Orkut. No Orkut. Uhum. E as comunidades, e aí de lá pra cá, a gente começou a ter uma proximidade, a gente começou a fazer alguns trabalhos juntos. Trabalho esses de audiovisuais. Inclusive a gente fez o Avesso, fez o Open Bafo, os ensaios fotográficos que ele fazia, né? Que comecei a fazer fotografia, passei pra ele. Aí ele começou a fazer as fotografias e eu comecei a fazer os making-offs, né? Em vídeo. E aí a gente tinha essa parceria e até hoje. Tudo bem, Danilo. Vocês já viram que vocês estavam, ela já viram aquele clipe de Petra? Pira na cabeça da chilena. Já ouviram esse clipe? Já. Esse clipe foi ele que fez também. Vou falar tudo que ele já fez já. Ele já fez esse clipe, ele fez todas as chamadas da Pop. Vocês conhecem a Prime? A Prime? Pois é, iniciou com ele. Ele é fera. É. Marcar um dia aí pra você voltar aqui, pra você contar todos esses trabalhos aí da sua vida. Valeu, Danilo? Na verdade, eu sou um pouco tímido, assim, por fora das câmeras. Suando. Por fora das câmeras. Não, é porque também ele acabou de chegar da França. Ele tava... Ah, meu amor. Ele tava na França, agora com a cantora Emiliá. Aí tava fazendo a tour. Realmente, eu tava... já vai ficar aqui pra estar editando os itens pra gente, viu, Danilo? Então, na verdade, essa viagem eu fiz aí há um mês, dois meses atrás. Fiquei dois meses e meio lá com a Emiliá, amiga minha. Ele fez um remake de... A Emília tá em Tamaraju ainda? Tá, não. Tá na França. Tá na França. Ele fez um remake da música de Thiago York. Fala quantos views tem no YouTube. Ah, então, na verdade, isso aí foi uma coisa que eu tava um dia desses aí. Eu peguei uma música de Thiago York e peguei um clipe qualquer no YouTube e juntei, né? Fiz a junção, uma coisa normal, besta, né? Thiago York aí... curtiu, compartilhou. Thiago York curtiu e compartilhou. Então, não, na verdade isso aí foi a tatuagem. Foi a tatuagem. Esse do vídeo foi um vídeo que eu fiz que teve mais de 100 mil visualizações. E esse do Thiago York foi a tatuagem que eu fiz de Me Espera, a música Me Espera, dele com a Sanji. Ok. Essa tatuagem, tem no meu braço. Massa. Me Espera. E aí deu o maior tatuagem, mostrando, Thiago York curtiu, enfim. Tudo bem, Danilo. Obrigado pela participação, obrigado, viu? Vocês. Tchau, galera. Valeu. Voltar aqui agora, 18 horas 33 minutos. Daqui a pouco a gente tá chegando no final do programa. Eu queria saber o que vocês fazem nas horas vagas. Não, eu sou ótimo pra dormir. Eu durmo pra voz. Me falaram na aula de canto que era bom dormir pra você melhorar a voz, né? Ontem mesmo eu peguei uma poeira, não tava legal, a minha voz tava problemática. Aí eu tive que tomar um antialérgico, já dormi muito, acordei hoje 1 hora da tarde, né? Já acordei legal. Porque o sono ele alimenta mesmo, ele sara, ele cura. Não precisa muita coisa pra voz, é só você se guardar, que sua voz volta ao normal. Na verdade, meu trabalho nas horas vagas é o que vocês fazem, né? Ficar no celular. Então, assim, minha hora vaga é trabalhando também. Minhas horas vagas, eu passo o dia todo no celular. Meu trabalho é sempre lá nas redes sociais. O Arley fez uma pergunta ali que ele disse o seguinte. Você tem algum sonho não realizado? Tenho. Eu tenho sim. Tenho vários sonhos não realizados. Mas um, assim, muito notório é ir pro Big Brother. Você já fez inscrição? Já quase entrei. Quase entrou? Quase. Foi na seleção? Em 2016. 15 ou 16? Foi 2015. Cheguei aí pra... Cheguei a receber o telefonema e tudo. Só que eu fiquei tão eufórico que espalhei. E eu fiz classificado. Você postou na rede social, na verdade. Postei. Você lembra disso? Eu lembro. Eu postei na rede social e tal. Eu cheguei pertíssimo. Eles falaram na época que... Eles tinham gostado muito do meu perfil e tal, e pesquisado. Só que aí eu soltei, dei entrevista. Sério? Dei entrevista e aí eles me cortaram. Foi em 2015. Aí eu escrevi no 16. Eu escrevi esse ano.
esse ano. Você só, já sofreu algum tipo de preconceito? Todo mundo sofre preconceito por alguma coisa, né? Eu sofro, só que eu não absorvo. Eu não consigo enxergar. Mas tem um que você não esqueceu? Tem. Um preconceito assim que eu... Eu não me importo de chamar de viadinho, disso, de aquilo. Isso eu não me importo. O que me tira do sério é falar que eu sou agenciador. Agenciador me tira do sério. Mas a maioria dos gays são taxados. De agenciar. Assim, quando eu falo assim, que eu pego os meninos da minha agência e agencio. Aí eu já fico mais tenso um pouco. Mas já tô também sabendo lidar com isso já. Jarley, já sofreu algum tipo de preconceito? Paz, como o Bertoni falou, preconceito em tudo. Até a pessoa que é bonita demais tem preconceito, você sabe, né? A pessoa fala, pô, essa beleza dessa pessoa é tão bonita, chega em jogo, hein? Não é assim? É verdade. Incrível. Então, eu levo o preconceito como qualquer outra coisa, eu não ligo, não. Porque eu aprendi, se você se impõe, se você se coloca no seu lugar, se você trabalha, então o preconceito não consegue triscar você. Aí estava em uma festa e tá ele... Tá entendendo? Eu já estava em uma festa e tinha dois meninos da minha agência. Um preconceito da pop, eu ouvi também. Eu tava feliz. Aí, tipo assim, tinha dois meninos da minha agência na festa e o pessoal começou a jogar... como é que é? Limão. Limão, gelo, jogar dos meninos. Porque os meninos eram bonitos. Aí já entra... já entra Jarley nessa hora aí. Aí Bertoni, é melhor ir embora. Eu falei, embora não, eu vou lá. Falei, eu quero saber o que é que tá acontecendo com vocês. Porque os meninos vêm de Teixeira pra cá, pro bairro periférico igual o seu. Tá pra, porque valoriza. Não é verdade? Fica aquela ruma de gente lá, não tem autoestima pra se achar bonito. Então os caras tá lá, modelo, o cara jogava, falei, rapaz, falando com você aqui. Os caras vieram valorizar seu bairro, você não tá querendo a amizade dos caras. Sabe o que acontece? Você sai e deixa os meninos aqui. Porque eu não tô curtindo a festa. Eu fui lá perguntar, eu não aguentei não. Por causa da coisa de ser cantor e ser muito conhecido, uhum. Eu falei, não, Jarley, né? Vocês jogaram gelo no menino, o que é que esses caras fizeram com vocês? Vamos pegar a mulher de vocês? Por exemplo, você mesmo já, você já recebeu algum preconceito por estar apresentando o programa? Até hoje não. Pois é. Mas, não sei daqui pra frente. Mas pode ter certeza que rola preconceito. Rola comentários, rola comentários. Defeitos, poderia melhorar, todo mundo sabe, porque ninguém aqui é profissional. É. Entendeu? Eu queria que você falasse pra gente também, você falasse pra gente, quais o que você, a galera passa pra gente, a agenda. Eu, a semana que vem a gente já toca já, lá no Saint-Tropez, a gente já tem um ensaio do Réveillon, dia 27. Já era semana que vem, no sábado. Uhum. Dia 27, depois a gente toca dia 3 em Comuruxatiba, dia 17 em Tamaraju, no território, e por aí vai, é muito. Qual a maior prioridade que você dá pra sua vida e você pra sua? A minha prioridade na música, e eu tava até lendo ali, o que te inspira, uhum. O que me inspira? É saber que tem minha mãe sozinha, que não tem mais meu pai, tem meus sobrinhos que dependem de mim. E eu tenho que seguir com isso, eu tenho que respeitar isso, então isso me vem uma força, não é só minha. Vem uma força familiar, que aí não, me faz ir mais longe. Eu não desisto nunca, eu só falo pra quem acha que o cantor Jarley tá velho. Não tá não. Véia montanha, que desde quando meu pai nasceu, tava lá, meu pai já faleceu e ela tá lá, véia ali. A pedra de Guaratinga, né? Eu tô, enquanto eu tiver dançando pagode, meu irmão, e tiver tinta pra pintar o cabelo, eu tô na fita. Arrasou. Bertoni. Qual foi a pergunta? Qual a prioridade que você dá na sua carreira? A maior prioridade que eu dou, assim, que eu acho que eu não posso desviar, é de perder minha essência, assim. Eu gosto muito de ser verdadeiro comigo mesmo. Eu não gosto de nada que tire meu sossego da minha verdade, entendeu? Se for algo assim pra me desviar... Bertoni, pra você comprar, pra isso dar certo, você tem que mentir, desviar seu caminho. Mudar sua essência. Ou fazer algo pra chamar atenção, sendo que eu não quero. Eu não faço nada que eu não quero na minha carreira. Eu sempre faço as coisas que eu quero. As coisas que eu acredito, entendeu? As coisas que eu já aprendi com meus pais, com meu pai e com minha mãe. Eu tenho... pavor de imaginar de eu decepcionar meus pais por algo de desvio de caráter. Aí, então, se for desvio de caráter, minha prioridade na minha carreira é não ter desvio de caráter. Vocês dois são duas pessoas bem conhecidas. Isso atrapalhou vocês em algum momento da vida? Em um relacionamento, em um futuro trabalho, em alguma coisa? Boa pergunta. Jarley deu uma risadinha. Ajuda e atrapalha. Ajudar, a gente sabe que ajuda. Ajuda. Mas agora, o sempre atrapalha tem um atrapalho. Boa pergunta. Deixa eu responder primeiro e depois você responde.
Eu sempre falo com ele que ele é famoso e eu sou conhecido. Entendeu? Eu sou conhecido e ele é explodido. E tipo assim, então, o que mais fortalece a minha amizade com o Jarley é o respeito que a gente tem pelo espaço do outro. Tem lugares que não vou tentar disputar com o Jarley porque Jarley, entendeu? É Jarley. E tem lugares que ele vê que é o meu espaço, entendeu? Tira foto, Bermina. Jarley, tira a foto aí, Bermina. Me dá uma... Isso aí é uma coisa de naturalidade e simplicidade que você tem que respeitar. Tem que respeitar. Quantos lugares já chega com o Jarley e a pessoa fala assim, ah, eu sou fã de Jarley, tira foto de Jarley comigo e nem saber quem eu sou, entendeu? Aí eu tiro foto de Jarley com a pessoa e já aconteceu também de Jarley chegar em lugares e ser um vorô acima de mim e Jarley tem que tirar foto. E a gente sempre respeitou Normal. Isso. E a gente sempre respeitou isso. E aonde eu vou e ele vai, a gente leva o nome do outro. É isso aí. A amiga é uma parceria, na verdade, a parceria é feita assim. Você ajuda, como eu tava falando com o Jax mais cedo, um amigo da gente de Minas. Ele é amigo, na hora boa, você tem amigo sem querer. Com certeza. Amiga na hora que você tá num momento difícil, que chega um amigo seu e ele cola em você. Esse aí é seu amigo. Então eu aprendi a ser amigo dos meus amigos em qualquer momento. Não importa o Bertone mesmo no São João, ele tava fazendo um super desfile com o Danilo. Eu fiquei em Itamaraju, eu fui mais motorista do que cantor lá. Até que eu cantei no São João de Itamaraju 3 vezes lá, mas eu fiquei o tempo todo ajudando, porque eu vi que o negócio era chique. Acabou que eu ainda cantei no começo do desfile e ficou um negócio show. É isso mesmo. A gente não pode perder a simplicidade e saber que cada pessoa tem seu público e tem seu espaço. A Pop hoje tem quantas pessoas no total? A Pop hoje tem... Eu acho assim, por alto, eu acho que tem uns 17 homens e umas 17 mulheres. No total? No total. Só em Itamaraju? Não. É porque, tipo assim, eu tenho uma filial em Teixeira de Freitas, mas eu tenho a Pop Quality, que é a minha mesmo, a oficial. Nessa Quality também tem pessoas de fora. Você tá entendendo? Então na Quality tem umas 35 pessoas. No total? É, no total. Aí vem a Pop de Teixeira, que tem mais gente, a de Anápolis, que vai ter mais gente, entendeu? E aí eu tenho uns pessoal. Aí tem equipe por trás também, muita gente. Você começou mesmo com fotografia, digamos assim. Quais foram as pessoas que você fotografou que mais te chamou a atenção, que mais te marcou? No início da minha... Ah, gente, teve muitas, mas Laisiane, né? A Laisiane, essa Laisiane que é minha amiga também. Laisiane Favarato. Laisiane Favarato foi pra televisão, né? Por causa das fotos. Teve 1 milhão. Ela teve 1 milhão de votos. Quando ela participou do Musa do Flamengo. Isso. Foi. Ela teve. Foi quando eu te conheci, né? Nessa época. Foi. Eu fotografei, no início da minha carreira, fotografei ela e ela pegou as fotos e usou pra disputar a Musa do Flamengo. Então, tomou conta do Brasil todas as fotos. Então. E ela foi pra televisão, pro Super Pop. Ela teve 1 milhão de votos, uma loucura. Eu vi no Super Pop. Foi uma loucura, loucura. 18h43, estamos quase chegando ao final do nosso programa, que não foi nenhum programa, que hoje foi uma roda de bate-papo. Foi uma delícia. Vamos fazer o seguinte, vamos ouvir mais um pouco do Jarley e a gente volta pra encerrar o programa. Pode ser? Pode ser. Vamos. Beijo, Miqueias, Miqueias Marques, Click Model. Beijo todo mundo. Pode começar. Vamos no... É, vamos. Mandar um abraço também pra Miqueias, né? Miqueias. Beijo, amigo. Marques, bota aquele nome de novo. Que produziu Click Model. Produziu aí o Beleza Negra Samuel também. Samuel Nogueira. Afonso Santos. Afonso? Afonso de Vitor. Montinho também. Ele é seu fã, de Montinho. Né? Nosso fã, que ele falou que ia assistir por causa de mim, mas de você também, né? Então tá aí. Lohane. Samuel. Samuel Nogueira. Gilmácio. Bom demais, Jocicley. 18h44, a gente vai ficar lendo o comentário aqui, vai até amanhã. Vamos ouvir isso música, é tudo vai. Página. Ainda não me chame de meu nego, ainda não me chame de bebê, que é assim que ela me chamava. Um apelido carinhoso é mais difícil, vai. Oh! Alex, um abraço a você, meu amigo rei. Depois você mostra um pouquinho meu tecladista, Jefferson Juan. Novo papai do ano que vem. Vamos juntos. Amor não é segredo entre a gente, nosso término é recente. Você tá arrumando que ela revirou. E esse sentimento pendente que jura bagunçar a minha mente. Tá passando os dias, mas ainda não passou. Vamos sofrer, meu povo. Eu sei que você poderia ter escolhido alguém menos complicado do que eu, que não fizesse do presente
uma pessoa do passado. Aceitar essa situação é uma prova de amor. Mas eu preciso que você me faça só mais um favor. Vai. Ainda não me chame de meu nego, ainda não me chame de bebê, que é assim que ela me chamava. Um apelido carinhoso é mais difícil de esquecer. Ainda não me chame de meu nego, ainda não me chame de bebê, e é assim que ela me chamava. Um apelido carinhoso é mais difícil de esquecer. Fuso é o programa do momento. Obrigado, meu amigo Joab, Alex, todo o pessoal que compõe essa equipe maravilhosa. Com você, Joab Borges. 18 horas 46 minutos. Obrigado pela participação. Estamos chegando aqui aos momentos finais do programa. O espaço está aberto para os agradecimentos finais. Já? Ué? O finalzinho do Jô Soares, lembra? Antes, rapidinho aqui, deixa eu falar pra cá, deixa eu falar quem vai levar aqui. Cortesia pra curtir o Atura ou Surta. Saiu ali o nome dos ganhadores, é João Victor Oliveira, João Victor e Poliana Menezes. Vai levar pra casa cortesia pra curtir o Atura ou Surta. Quem vai levar pra casa pizza? Monte Pascoal, a ganhadora? Quem vai levar pra casa é Jace Nascimento, uma pizza lá da Whats Pizza, lá de Monte Pascoal. Obrigada pela audiência também, viu? Poliandra Menezes, beijo pra você também, obrigada pela participação. O espaço tá aberto pros agradecimentos finais. Primeiro, agradecer a Deus pela saúde, né? Ontem eu tava um pouco assim pra baixo, a voz problemática, mas Deus, ele sempre no momento, ele chega, ele faz na vida da gente o dominó. Com as pedras já encaixadas. Às vezes a gente quer botar o gatinho, né? No dominó pra dar a pedra errada, aí atrasa tudo. Então é só você ter paciência do jogo, da vida, e esperar que Deus vai fazer tudo por você. Não você também ficar sentado esperando. Mas esse momento eu sempre gosto de agradecer a Deus, porque eu tô mentalizado nisso. De ter minha carreira consolidada, com tudo certinho, tudo chutinho, e seguindo em frente sempre, ajudando meus amigos como eu sempre fiz. E agradecer a você, Joab, que está aqui, parabéns. Ao meu amigo Alex, pessoal aqui do Bahia Dia a Dia. E o Fuzuê, que é sucesso. Com você, vou deixar a Bertone finalizar. Olá, Bertone. Gente, eu quero agradecer a Deus, primeiramente, né? Por me dar condição de estar em mais um lugar onde sou tão bem recebido. Quero agradecer a Joab pelo convite, que é meu amigo. Eu quero agradecer muito, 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 muito o carinho das pessoas das redes sociais que eu tenho recebido, que é muito grande. Tem uma galera que está assistindo o programa que eu sei que está esperando desde de 4 da tarde. Com certeza. Tá esperando, e essa galera tem um carinho, um respeito muito grande por mim, que eu não sei nem como agradecer assim, com carinho. Eu sei. Vocês que seguem Bertone, seguem lá no meu Instagram, Jarley Rosa Oficial. Só isso, só. Ai, gente... Joab, eu recebo muito carinho das pessoas. Todo dia uma declaração diferente de carinho, de amizade e tal. Graças a Deus, eu sou rodeado de pessoas muito, muito queridas. Beijo, Pai Tamaraju, minha cidade maravilhosa. Epa! Tenho muito orgulho de ser daí. E obrigado por todo mundo, pela equipe. Fui muito bem recebido aqui no Bahia Dia a Dia. Alex, Aline. Fazer o seguinte, Alex, mostra meu tecladista, por favor. Rapidinho, rapidinho. Antes de finalizar o programa, fazer o convite para você trazer o pessoal da Pop Quality. Pronto, já tá e certo. E também já fazer o convite para você estar sorteando um book fotográfico. Então, no próximo programa, já tá certo já. Vou dar um book completo com maquiagem, tudo certinho. Aí vocês vão estar aí vendo como então vai ser. Então você que tá assistindo o programa hoje, fica ligado no próximo programa. Isso, que o Bertone vai estar sorteando um book fotográfico. Vamos fazer o seguinte, a câmera dá um tour aí para mostrar a galera toda no estúdio. Tem como, pessoal? Tem? Tem sim. Então você que tá compartilhando aí, aproveita, mostra a galera aí que tá assistindo o programa. Obrigada aí. Obrigado, Jeffy, meu tecladista, Jerry Chocolate. Aí. Ó, que legal, Igor Abadi. Marina Mendonça também que veio. Eu posso finalizar meus agradecimentos? Pode sim. Que eu esqueci de falar. Deixa eu só voltar pra gente aqui. Tá. Aí. Nosso cameraman, obrigado. Pode voltar. Então, quero agradecer. Quero mandar um beijo pra minha mãe que tá assistindo. Dona Lúcia! Tô bem chica, tá assistindo. Minha mãe nunca assiste nada que eu faço assim. Beijão pra Aline, gente, que fofa, Aline. Boa, azul, né? Nossa repórter. Ela, quando me abordou, entrou em contato comigo, ela foi muito educada, muito fofa, assim. E ela, desde o dia que ela entrou até hoje, assim, ela vem com todo jeitinho, toda cautela.
E amei. Ela que atenta a gente tá falando, né? Lembrando. É. E a gente queria. Bora finalizar que todo mundo participou do programa aqui? Bora sim. Vem pra cá, Aline, bora, vem Jerry, vem o tecladista. Seguinte. Vem todo mundo pra cá. É. Bora fazer o pra seguinte. Finalizar. É. Porque o programa é todo mundo, né? Né? Aqui vamos usar. Vem, Dan. 18 horas. Pera aí, eu quero que ele cante mais, que a gente vai finalizar com o comercial do Paraty. Ah, viu? Entendeu? Beleza. Então, 18 horas, 50 minutos. Eu só preciso saber aqui quem são os convidados do próximo programa. Aline, já fala pra galera. Luan de Martins. E Paula Damascena. Então, pronto, na próxima Paulinha. Terça-feira. É meu bebê. Na próxima terça-feira, não perca o programa Fuzuê, participação especial do Luan de Martins e Paula Damasceno. Beijo, obrigada pela participação. Terça-feira eu tô de volta. Pra finalizar, vamos ouvir mais Jarley? Bora. Você faz uma casadinha com o Jerry, não dá não? Finalizar? Eu acho que dá. Então vamos sempre. Lá. Terça-feira, 4h30. Tchau, tchau. Que delícia. Bate pra cá que eu vou pro fundo aqui. Que delícia. Quem aprender a dança aqui é bom demais. Na envolvência da delícia do papai. E treme tudo quando escuto o paredão. Toca essa corneta. Delícia. Médio também. Tem que maravilha. Rasgar a porra desse grave no fuzuê. Até o chão, vambora, vambora, vai. Vai descendo, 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 vai descendo. Sobe. Ou sobe, vai, sobe, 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 só sobe, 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 vai descendo, vai, vai descendo, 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 sobe, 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 só sobe, vem comigo, até Alex tá fazendo essa dança, alô Joab, vai mexendo essa porra, mas essa corneta, médio também. Tem que rasgar a porra desse grave no dia a dia e no fuzuê. Até o chão, vambora, vai! Vai descendo, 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 vai descendo. Ou sobe, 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 só sobe, só sobe, sobe, relax, relax, relax. Vai! Vai descendo, vai descendo, vai descendo, vai descendo, vai descendo, vai descendo, vai descendo. Ou sobe, sobe.